Alô? Vamos agora ver o funcionamento da instrução pivô no SQL Server. Fazer uso aqui do Northwind. Aqui estou montando uma query com Product ID, Product Name, fazendo uma totalização do quanto foi vendido pelo ano da data da venda. Aqui eu estou fazendo a junção dos produtos com Order Details e com Orders para poder ter a data da venda. A data da venda vem do Orders. O Order Details traz os valores de venda e a quantidade do produto vendido. E aqui eu vou agrupar por produto. Estou agrupando por produto e pelo ano para poder ter o total de venda por ano. Aí está. Então, para cada produto, eu tenho o total vendido desse produto dentro do ano, sendo ano de 96, ano de 97 e ano de 1998. Então, tem total de vendido do produto para cada ano. Existe uma técnica de análise de dados que envolve a inversão de uma linha para coluna. É chamada de fazer um pivô. Vamos ver como é que funciona. Vou pegar essa query que eu acabei de fazer, transformar essa query numa CTE e aqui vou fazer um select em cima dessa query. Eu dei o nome da CTE de O. Vou fazer um select em cima dessa query. E observe como fica a instrução pivô sobre esses dados dessa query. Eu preciso aplicar uma função de agregação numa informação numérica. Nesse exemplo eu estou fazendo um sum de total. Eu uso um campo agregador para fazer essa agregação. Para o campo ano, eu quero pegar os totais de cada ano, 96, 97, 98. E eu transformo o resultado em coluna. Eu transformar o resultado nas colunas de 96, 97 e 98. Dou um nome para esse pivô. Eu nomeio o pivô. E aqui na lista de campos eu pego esses campos. 96, 97 e 98 se transformam em colunas, ao invés de dados dentro da linha. Aqui eu ainda estou fazendo uma instrução into, fazendo aplicação de um into tabela nova. Significa o que? Eu vou criar uma tabela temporária a partir desse select, para a gente fazer algumas demonstrações a mais depois com essa tabela temporária. Vamos ver o resultado. Vou rodar essa query. Como eu usei o into no select, ele não me devolve o resultado diretamente, ele criou uma nova tabela baseada nesse resultado. E eu posso fazer o select nessa tabela. Aí está. 96, 97 e 98, que eram informações que estavam na coluna ano, se tornaram campos por si só. Aí para cada produto eu tenho o total de venda em cada um desses anos. No ano de 96, no ano de 97 e no ano de 98. Então para cada produto tem o total de vendas do produto dentro do referido ano. É possível desfazer o efeito do pivô
eu posso fazer um ampivô. Foi justamente para demonstrar um ampivô que eu criei a tabela temporária. Digamos que eu, a partir dessa tabela temporária, eu quero fazer um ampivô, pegar essas colunas e colocar de novo como uma coluna ano. Então eu faço um ampivô. Certo? Vou criar uma coluna total para os valores de ano em 1996, 97 e 98. Então, total se transforma numa coluna numérica, ano se transforma numa coluna que vai conter as informações do título das colunas 96, 97 e 98. Então, vou ter o mesmo resultado que antes. Aí está. Então, acabei de desfazer a ação do pivô, separando os dados em que estava em um registro só em 3 registros agora. Agora, só para reforçar mais o uso do pivô, tem uma questão interessante, é que aqui eu tinha feito uma query agregada. Eu já tinha feito um group by aqui das informações das vendas do produto por ano. Mas o pivô não necessita que eu tenha feito um group by. Eu posso trabalhar com os dados sem agregação. Fazendo a mesma query aqui, sem o uso de um group by. Aí está. Eu tenho cada uma das vendas feitas do produto Alice Moulton e o ano em que a venda foi feita. Poderia ter trazido outras informações, como Order ID, por exemplo, não trouxe. Não foi necessário nesse caso. E aqui eu posso fazer um pivô em cima dessa query. Em cima dessa query, eu aplico um pivô exatamente como antes. Sum de total, fora ano, em 96, 97, 98. Ele exige uma função de agregação aqui no total exatamente para esse caso. Ele vai fazer um somatório desses totais para o ano de 96, somar todos os totais de 96, todos os totais de 97, todos os totais de 98. Aí está. Para cada produto, eles somam os totais de 96, 97 e 98. Aqui eu vou fazer um pivô, novamente um pivô, só que com mais de um cálculo. Antes eu estava utilizando só o total. E se eu tivesse uma média também? Eu tenho total e eu tenho uma média. Como é que eu faço agora? Eu vou apagar a tabela temporária para poder fazer agora um pivô dessa query com 2 cálculos. Então vou fazer o pivô dessa query com 2 cálculos. Transformo a query numa CTE. Estou transformando numa CTE a query com o SUM. Só com o SUM, por enquanto. Transformo numa CTE, que eu chamei aqui de O. No O2, eu faço um pivô em cima dessa CTE. Faço um pivô em cima dessa CTE.
aqui no O3 eu faço um outro pivô novamente em cima dessa CTE, só que agora pegando a média ao invés de pegar o total. Ao invés de pegar o total, agora eu vou pegar a média. A média de valores. Então agora, tendo O2 e O3, eu tenho um pivô com a média, um total, um pivô com a média. Eu vou fazer um select em cima das duas, vou fazer um join das duas e trazer as colunas, nomeando as colunas. Eu posso fazer os dois pivôs numa query só? Teoricamente eu poderia. Certo? Por que eu dividi tanto em CTRs assim? Eu fiz uma query principal e dividi os dois pivôs em CTRs. Por que eu tive que fazer isso? Porque na verdade o campo resultante de cada um dos pivôs tem o mesmo nome. O pivô aqui com sum resulta num campo de 96, 97 e 98. O pivô da média resulta também num campo para 96, 97 e 98. Então eu tenho os campos duplicados. Por causa dessa duplicação de campo, eu não consigo fazer esses dois pivôs na mesma query. Então eu resolvo isso transformando em CTE. Tenho a query principal, faço duas CTEs em cima, cada uma com seu pivô, depois uno as duas. Vamos ver o resultado. Eu joguei o resultado para uma tabela de destino, tabela nova. Vamos fazer uma query em cima da tabela nova. Fazer um select em cima da tabela nova. Aí está. Então eu acabei de fazer um pivô pegando o total das vendas do Alice Moulton para 96, 97 e 98 e a média de vendas do Alice Moulton de 96, 97 e 98. Desculpa, na verdade essa query base aqui que não tá legal. Eu trouxe só o sum aqui. As total. Deixa eu ajustar aqui. Pronto, tava faltando essa média aqui. Então, e meu AVG sobre a média. Então, estou pegando o total das vendas, a média das vendas e fazendo pivô sobre os dois. Vou fazer de novo, vou apagar essa tabela nova aqui. Fazer novamente.
Aí está. Então tem o total de vendas de 96, total de vendas de 97, o total de vendas de 98 para cada produto. Não, desculpa, esse cálculo não ficou perfeito. Tá repetindo as linhas aqui. Essas agregações não estão legais. Vou ver a query interna aqui. Total e média por ano, correto. Aqui no O2, Product ID, Product Name, From O. Isso. O que acontece? A partir do momento que eu tenho o SUM e o AVG na mesma query, o pivô erra a agregação. Quando eu faço esse pivô aqui para me dar a soma do total por ano, eu preciso que ele agregue esses valores de total. Ele vai agregar pelo quê? Pelos outros campos da query. Enquanto os outros campos da query eram Product ID e Product Name, funcionando perfeitamente. Quando eu adicionei mais um campo na query, que é o AVG, aí ele agregou errado. Ele fez as agregações erradas. Então vamos fazer o seguinte. Ao invés de pôr SUM e AVG na mesma query, eu ponho SUM e AVG em queries diferentes. Vou criar outro CTE aqui. M as uma outra CTE igualzinha a essa query de cima aqui, só que com AVG ao invés de SUM. AVG média. Então minha CTE O2 pega seu resultado, faz seu pivô em cima da CTE O. Mas minha O3 vai fazer o pivô em cima da CTE M de média. E aí depois eu junto as duas normalmente. Então vamos de novo, vou pagar de novo a tabela nova. Drop table, tabela nova. Rodei, testar o resultado agora. Agora sim. Agora eu tenho o total de vendas de 96 e a média das vendas de 96. Total de 97 e a média de 97. Total de 98 e a média de 98. Perfeitamente. E agora eu posso fazer o contrário, também usando CTEs, para fazer um ampivô. E dividir esses valores da tabela nova por colunas de média de 96 e total de 96. Da mesma forma, eu vou precisar de várias CTEs. Eu preciso primeiro que RY em cima da tabela nova, lendo o total.
e outra que é RY2 lendo a média. Separa o total da média, duas queries, uma para total, uma para média, uma para fazer um pivô de total, outra para fazer um pivô da média. Depois o join das duas, do pivô de total e um pivô da média. Aí está. Então eu reverti o resultado para a query original. Depois de ter feito o pivô, reverti o resultado para a query original, me trazendo o valor de média e de total. Desculpa, tá errado só porque eu repeti que é RY aqui e aqui. Essa segunda tinha que ser que é RY2. Aí está. Agora o resultado está certo. Então, com isso, a gente consegue fazer essa análise de pivô e ampivô em cima dos nossos dados, o que é muitas vezes chamado também de colocar os dados em formato de cubo, invertendo o posicionamento de colunas e linhas, fazendo esse tipo de trabalho de pivô em cima dos dados dentro da própria linguagem SQL, dentro da própria sintaxe do SQL, facilitando aí já gerar um conjunto de dados em pivô para a geração de um relatório. Tranquilo? Ok.